Fala pessoal, muito bom dia. Hoje recebemos uma visita aqui na nossa obra. Construtor na obra, estamos aí com o Cavilha. Vem apresentar para nós o maquinário aí da Stone, lixadeira, aspirador. E aqui é sucesso, né pessoal? Olha aí, ó. Vou passar para ele agora conversar um pouquinho com vocês aí também, apresentar o maquinário, que possivelmente vai ser mais uma maquinário da Brushless Pinturas aí. Show de bola. Pessoal, essa é a lixadeira Blackstone Ares da Stone Hammer, famosa aí que gruda no teto. Ela é Roto Orbital, motor Brushless sem escova, duas sucção de mangueira. A máquina é top. E esse é o aspirador SH10000. Controle de velocidade, tem a função auto, manual, a FC que faz a limpeza, um reservatório de 43 litros, consegue conectar também máquinas pneumáticas. É uma máquina muito top, beleza? É isso aí.